criaturas da natureza. Ó, vamos começar um serviço aqui na chácara. Dia chuvoso, mas tem que trabalhar. Nós estamos aqui trabalhando para crescer o nosso canal e fazer uns vídeos legais para vocês. Vamos mostrar nós fazendo uma churrasqueira show de bola aqui na casa de uma inscrita do canal. Se você quiser que nós vamos trabalhar na sua chácara aí, só entrar em contato com nós, beleza? Bora pro vídeo. Começar o vídeo. Bom. Galera, começou a obra. Vamos mostrando etapinha por etapinha para vocês. Vai subir a mulinha até o tamanho daquele. Subir aqui. Aqui. Aqui vai vir um murinho também. Aqui vai ficar a churrasqueira, o forno e o fogão a lenha. É isso aí. Mas é ureia seca. Salve, amantes da natureza! Ó, vídeo de hoje, vamos fazer aqui o churrasqueira, forno e fogão a lenha aqui na casa da Dona Luzia. É, tá ali, ó, Dona Luzia, inscrita do canal. Viva fala, ela! Fala, pessoal, se inscreve aí! Inscreve assim, no canal! Fala, salve, é assim não? Salve! Ah, salve! Eita. Fala aí pro pessoal se inscrever no nosso canal, Dona Luzia! Não entendi, Dona. Fala pro pessoal se inscrever aí no nosso canal. Pessoal, se inscreve no canal desse casal lindo aqui, tá? Beleza? É isso aí. Vamos deixar top aqui, ó. Vai ficar show de bola, hein, galera? Show de bola. Vamos mostrar pra vocês aqui. Ó o que que ele já fez. Olha aqui, o murinho. É, meio murinho aqui, já rebocou hoje mesmo. É, já fez, já rebocou e agora. Eu sou doido. Já faz tá tipo churrasqueira primeiro ali, ó. Já tá fazendo. Já tô fazendo a saída aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Aí vai mostrar passo a passo aí. Só pode. Só pode. Aí, galera, começou a subir já, ó. Dá o formato, que é o fogão, forno. E churrasqueira. Vou subir aí. Depois vou mostrar mais um pouquinho. Salve, amantes da natureza. Ó, estamos fazendo aqui mais uma, né? Mais uma churrasqueira, fogão a lenha. É, para Dona Luzia. Dona Luzia. É, estamos fazendo aqui mesmo que nós fizemos em casa, sem fumaça, né? Sem pretar a panela. É, né? Com a chapa. Então aqui vocês. Estão vendo que eu estou fazendo no princípio lá de casa, mas aqui eu estou fazendo junto. Lá eu fiz separado porque eu fiz por etapa. Fiz a churrasqueira, depois fiz o fogão, né? Aqui tá mais fácil que, ó. Depois fiz o forno a lenha. Aí nós vamos aterrar aqui. É. Então aqui eu já estou fazendo um sistema mais econômico. É. Porque ficou mais prático casa, também, mais né? Mais prático. Vou levantando até chegar um ponto de. Começar a fazer aquela parte que eu fiz lá em casa. Da churrasqueira. Churrasqueira também. Top. Aí vai ficar show de bola. Top, top. Né? Ei, sapo, vai ter que sair daí, hein? Cadê o carrinho? Salve, mãe da natureza. Vamos quebrar a distribuição aqui. Tá, pra ó. Derrubar é mais fácil. Ó, a churrasqueira, como é que tá lá, ó? Aí, ó, gente, como é que tá, ó? Tá indo já. Que top. Vai mais fácil. Pra destruir é gostoso e fácil. Ó, quando ele é só no muro, vai derrubar. Quer passar sua raiva? Tá nervoso? Oi?
Você vai pular essa parte, né? Pula essa parte. Você suporta ficar sem raiva mesmo. Não vai não. Você quase ia pegar. Mais um pouquinho. Já fechei. Já peguei dois peixes e os dois fugiu. Parabéns. Pescador bom é da um peste. Pescador ótimo. Meu Deus. Aterrei, até essa parte aqui já deu. Um escombro. Show de bola. Agora, aqui eu posso jogar mais um pouquinho ainda. Uhum. Mais um pouquinho aqui. Depois eu mando a bronca ali. Tá ficando isso bonito. Aí, tá bom. Depois você edita, né? Ah, tá mostrando pessoal aí, galera, ó. Ficando joga areia. Essa areia aqui. Aqui você não vai jogar cimento, tá? Isso aqui, a areia, ela se expande e se retrai sem fazer rachar os tijolinhos. Então, a gente vai instalar a areia bem bonitinha, vai bater ela de boa, porque aqui é só a fumaça que vai correr. Que vai ser a caloria e fumaça, né, na verdade. Então, o refratáriozinho vai ficar do lado. E a fumaça, e a parte de baixo é na areia. Que a areia se expande e tem espaço entre elas. Pronto. Caralho, caralho. Que show de bola, né? Parece até um deserto do Ceará. Ceará? Do Ceará, não? Ah, é verdade. É que eu coloquei assento, né? Ó, droga. Aqui eu fiquei assentado. Show. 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 Só faltou as bolas. Vai ser show de bola. Vai tomar no rabo. Ô, gente, que ruim. Isso é o maior show do mundo. Cala a boca. E aí, galera? Vem. Deu uma boa jantada aqui, ó. Boa jantada já. Botando uns refratários. Uns refratários, olha aí. Pra não esquecer, que toda vez eu esqueço. Hoje eu já fui mais ligeiro. Comecei dele. Bacana, hein? Ó, a altura já. Só subir aqui. É o forno. Ou churrasqueira. Isso aí. Esse aí, galera. Ó, já subiu bem mais hoje. Olha aqui. Bem maior que o nosso, ó. Olha o tamanho, ó. A dimensão. Bem melhor do que esse. Daqui a pouco ele começa a subir. E esse ficou mais bonito. Mais bonito. É, esse ficou mais bonito. O nosso é protótipo, né? O nosso é um protótipo, esse aqui é um final. É o melhorado. É um melhorado. Ali é o fogão, o forno e a churrasqueira. É, tem que ser maior mesmo, maior. Tamanho família, assim. É, fica mais melhor. É isso aí. Dia de sol. Tá bonito pra caramba. Bora trabalhar mais um pouco. Salve, galerinha. Segundo. Agora tá. Voltamos de novo aqui pra nós terminar. De fazer. Tá subindo já ali o lugar da chaminé. Tem um problema que grave que é essa telha. Tem que abrir ali a telha. Não sei como é que eu vou fazer isso, sinceramente. Que a telha é fina. Exatamente, essa telha é fina. Está chovendo agora. Se eu cortar aqui, a água vai começar a cair aqui. Não sei o que eu faço. Vou ver o que eu faço. Azedou o pé do frango. Azedou o pé do frango pra mim. Vamos ver o que eu vou fazer. Ó, Dora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó.
Fiz ali o caminho ali do forno. Vai se juntar lá, né, amor? Uhum. A fumaça vai se juntar nessa chaminé só. Primeira vez que eu faço desse jeito, não sei. Vamos ver. A nossa lá é diferente, né? A saída individual. Nossa, é diferente, é. Então, tudo tem a primeira vez. E essa foi a primeira desse jeito, quem sabe? Nós vamos fazendo essa que faz outra na sua casa aí, só você querer. É, fazer uma outra na sua chácara. Porque nós fazemos econômico, tudo vai gastar o menos possível. Com certeza, tem que economizar. Dinheiro é difícil ganhar. Dinheiro tem que economizar, né? Então tem que economizar. Porque senão, como já dizia meu tio Rafael, morri e fui pro céu. Ele morreu. Que besta. Ai, ai, olha aí. Tá ficando top. Tá chovendo. Tá garoando, já choveu bastante. E é isso aí. Vamos terminar. E aí, galera. Olha a portinha que o Eliseu fez, ó. Ele próprio fez, ó. Eu mesmo fiz. Ficou bem rústico. Ó. Perfeito, ó. É a madeira. É a madeira lá dentro. Vou instalar ela agora, porque eu tô arreitando, né? A gente já instalou a pedra, ó. Porque no futuro vai vir uma pedra de mármore aqui. Tá bem top. Olha aqui os detalhes, ó. Pedra de mármore nos cantos. Ficou da hora, hein? Forninho. Perfeito. Olha aqui também que ele fez, ó. Aqui foi a grade. Ele colocou uma pedra também, colocou uma cantoneira aqui, nas laterais. Bem da hora, hein? Uma segunda grade aqui, né? Show de bola, agora é só estrear. Chaminé lá em cima, que vai lá pra cima. Perfeito. Massa sai lá, ó. Uma coligada dentro da outra. Da hora. A piazinha aqui. Uma pia. Uma pilastra que fez, ó. Uma coluninha de tijolinho. E é isso aí. Top, top. Finalização é... A gente vai pintar, né? Com resina. Resina... Ai, meu Deus, como é que é o nome? A resina, que é pra dar brilho nos tijolos. Ai, fugiu o nome agora, mas depois eu lembro. Aí, pra finalizar de vez, né? E é isso aí. Quando tiver tudo terminadinho, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? É, galera, agora tá finalizando com a resina. Cadê o neguinho? Ó, como suga bastante, ó. Suga muito, hein, galera? Ó, a resina tá totalmente enresinada. Então, espero que dê pra pintar a churrasqueira toda. Se deu pra pintar tudo, a Dona Luzia fica feliz. Se não der, ela vai ficar triste. Mas, uma coisa ou outra, ela vai ficar. Não sei se triste ou feliz, mas vai ficar. Com certeza. Ó. Aí, galera. Salve, amante da natureza. Ó, finalizando. Finalizando. Olha que top que tá ficando. A churrasqueira. Fogão a lenha em forno da Dona Luzia. Finalizando, ó, aqui, ó. Dando uns retoques finais. É. Já mostrei aqui pra vocês aqui, ó, a portinha. O espaço final. Dando a retocada final. É. Agradecer a Dona Luzia aí pela confiança. Ó. Deixar a gente vir na casa dela fazer a churrasqueira. Filma aí bonitinho aí de longe, pessoal, vê que da hora. Olha aqui, que lindo. Deixa eu filmar de longe pra vocês verem. Pera aí. Olha aí, galera, ó. Tá finalizado aí agora o serviço. Show de bola. Valeu, como eu falei, além das minhas expectativas. Ficou bom, Dona Luzia? Maravilhoso. Maravilhoso. Finalizadinho pra vocês aí no canal, ó. Uma coluna aqui também. Ficou um conjunto bem... Com um conjunto bem bonito. Beleza? Aqui valeu. Você mostrou aqui? Mostrei. Valeu, até o próximo vídeo aí. Tchau! Se inscreve no canal. Mano, se inscreve no canal aí.
vai parar de bater em 3 minutos. Ah, é, amor? Seu coração vai parar de bater? Vai, aí, ó, tá vendo aí, ó? Oh. Daqui você consegue trabalhar. Ó, se o Ed cair, eu tô filmando, tá? Ô, Ed. Vai cair, Ed. Essa aí abriu os braços e cai em cima da sua cabeça. Colocando uma tampinha ali pra chaminé, pra não cair água. Você vai fazer... Fazendo arte. Amarração. Talhadora Luzia, Bia. Eu vou fazer um par de amarração e 4 bicos dos lados. Vai ter que subir um pouquinho de massa, né? Vou subir massa. Batman. Olha o Batman. Não, não tá aparecendo. Ah, tá filmando. Nossa, filmando. Encontrei o filhote. Cego. Encontrei o filhote do Batman. Nasceu o filho do Batman e tá aqui, ó. Olha. Batman-aranha. Batman-aranha. Tan tararan tan. Tan tan. Tan tararan tan. Tan tan. Ah, a boca dele. Galera, olha isso. De aranha. Bicho, ó, pequeno, carregando aranha e madeira. Ó, tá bom, é disso. Olha isso, gente. Ela matou. A natureza é fogo, né? Olha só. Que interessante. Como é que ela aguenta? Puxou lá de baixo, pro verde lá, ó, arrastando. Ó, caiu. Ela vai de novo, não desiste não. Vai descansar, ó. Você caminhou bem. Que bicho que é esse? Ah, vai desistir? Sério?